7 da noite, pessoal. E onde eu tô? Santander, da Rio Branco. Tem gente trabalhando aqui ainda, inclusive o regional tá aqui dentro ainda. Então já pedi para sair, né? Essa agência inclusive vai ser alvo nosso de atividade essa semana, porque teve demissão aqui, em dia que o funcionário estava aqui com fila de mais uma hora e meia. Então, essa semana a gente vai estar aqui fazendo uma atividade para denunciar isso aqui. E a gente está acompanhando, ver se o pessoal vai embora mesmo. Porque 7, 10 da noite não é hora de bancada estar trabalhando. Não importa se é regional, não importa se é gerente de agência, não é hora de bancada estar trabalhando.